Presidente do Tribunal Recurso de Olinda dos Santos Ateten, nomeação Rossi Conselho Superior Magistrado Judicial, ba Juiz Administrador Tribunal Primeira Instância de Li, Baucau, Suai no Ecusi, Rodi Troca, Juiz Administrador Cessante, Hanesan Responsabilidade Juiz Nian, Rodi Bele Halao Serviço, Nebe Dia Cliutan, Rodi Bele Garante Justiça ba Emhotu, no Sai Imagem Justiça ba Timoroan. Juiz Administrador Sira. E a competência a organizar serviço para o tribunal, Sira, com finalidade de justiça, cidadão Sira Nebe, cidadão Sira Nebe, que dia que leu, mas ver, lá ver, interfere e o processo ou serviço serviço de jurisdição para o juiz siraniano. Mono vai ter ideia, Hanesan juiz. E a obrigação a tu manter em qualidade de processo, respeito a duração do tempo, deve ser adequado para a decisão ser deve ser ita forte. Função do juiz administrador é essencialmente nessa administração, coordenação, gestão, a tu adapta recursos no material maquia, para atuar na função judicial que acontece e a tribunal judicial primeira instância será. Função do juiz administrador e a gestão, meios humanos do processo precisa e a coordenação com o Conselho Superior da Magistratura Judicial, Macnomenia. Mas bem, lá bem, estamos para a matéria judicial, deve ter competência exclusiva do juiz Sira Hanesa Jucador. Além de ne juíza administradora Tribunal Judicial Primeira Instância de Li, Edite Palmira dos Reis Ateten, com confiança nebema Conselho Superior Magistratura Judicial, atribui bania nia sehaloknar e dané ho responsabilidade. Esta afirmação engrandece quem nos antecedeu nas funções que agora iniciamos e aumenta e muito a responsabilidade que só sobre nós, juízes administradores, recai. Tudo faremos para estar na altura desta responsabilidade e retribuir plenamente a confiança que em nós foi votada, nunca deixando de ter em mente as compreensíveis preocupações dos juízes, que também partilho. Preconizo, em nome dos demais juízes administradores, uma gestão dialogante e participada, com recurso sistemático ao diálogo e à concertação, elegendo como ferramentas primordiais a compreensão e bom senso, procurando constituirmos-nos como pilares de apoio ao labor do juiz e demais autores judiciais. Enquanto juiz João Ribeiro, administrador do Tribunal Baucau, juiz Ivan Suritai, administrador do Tribunal Suai, juiz Argentino Nunes, administrador do Tribunal Waikusi, no Edite Palmira, juiz administrador do Tribunal Dili. Tuir lei organização judiciário, artigo Nenulu Recintolu, a linha Ida Hateten, proposta nebe propõe husi Conselho Superior Magistratura Judicial, nomeia nofo posse ba magistrado judicial fon ba juiz administrador iha tribunal judicial primeira instância sira ba mandato tinantolu ba inhira iha desempenho diak sebele renova dala idatan. Emerenciana Martins, Tito Silva, Jemen.